Olha aí, pessoal, aqui temos a Casa da Bruxa. É uma casa histórica. Podem ver que ela é bem rústica, feita só de madeira. Em 1920 morava uma feiticeira aqui, né? Ou bruxa, como vocês quiserem chamar. Ela foi pintada, claro. Ela é toda de pinheiro. Madeira aí dura mais de 500 anos. Tanto é que hoje é proibido cortar uma muda de pinheiro. Para vocês terem uma ideia como aí conta a lenda que ela foi queimada aqui. Aí levantaram aqui um altar, né? Para Nossa Senhora aqui, ó. Aqui tem uma capelinha. Então essa é a história aqui, ó. Casa da Bruxa. Claro que a aparência dela era bem mais macabra em 1920, porque não estava pintada de branco, né? Ela ficava camuflada aqui no topo aqui do morro do parque.